Áudio restaurado por Benê Carvalho. Muito bem. Os papéis estão prontos. Tomamos todas as informações de praxe. Agora só falta marcar a data. Para mim, quanto antes, melhor. Estou com muito trabalho na ida e não posso perder mais tempo. Mas não esqueça que o senhor vai casar com uma moça que sempre viveu separada dos pais e que, por mais que se faça, tem um certo medo da doença deles. O doutor aqui poderá lhe explicar melhor. Sim. Num caso desses, é melhor não ter pressa. Eu sei como são essas meninas. Se ofendem por qualquer coisa. Não há perigo nenhum. Já disse que essa doença não é hereditária. Mas, o senhor sabe, é uma doença que, naturalmente, assusta. Olhe, está falando com o médico. Conversa demorada. Vai ver que ele mudou de ideia. Por quê? No mínimo, conversou com os parentes e agora deu medo. Antes agora do que depois. Você se lembra da Undina? Sim, casou toda contente. E mal passaram 2 meses, o marido sumiu. O marido sumiu porque não prestava. E você, conhece o seu? Deixe disso, Marina. Falou com ele só 2 vezes? Se fosse você, não topava. Eu quero sair daqui. O mais é da minha conta. Marina! Fique sossegada. Tomarei bem conta dela. Minha filha, está tudo resolvido. Conversei muito com o senhor José Amaro e tudo vai dar certo. Ele compreendeu muito bem a sua situação e você não precisa ter medo de nada. Eu não tenho medo. Eu já sabia, porém a minha obrigação era explicar tudo. Agora só falta marcar o dia. Se for um sábado, já dava tempo de pegar a lancha. Senhora, quem sabe. Não se mexa. Uma cereja, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sehr gut. Obrigada. Minha filha, hoje é um grande dia para mim. Seu vestido ficou muito bonito. Ah, não sei se quer tanto. Bem, agora temos que ir porque já está na hora da lancha. Lá está aí. Mais uns 20 minutos e chegamos. Isto acontece? Acontece cada coisa na vida. Eu estava certo que ia morrer viúva. Engraçado. Eu vi você 2 vezes e foi o que deu para me virar a cabeça. Foi o diabo encontrar seu endereço. Ninguém sabia onde era o... A casa onde você morava. Foi difícil, mas valeu a pena, não acha? Aqui é muito mais bonito. Sua casa não é muito grande, mas tem de tudo. Fica perto da praia. Você vai gostar. Olha a porta aí, João! Este é Kitaro, um dos meus empregados. Quase que eu me atraso. Eu não podia imaginar que essa jossa ia chegar na hora. Manuel, quero te apresentar minha mulher. Manuel da Silva, seu criado. Manuel é meu sócio de negócio do estaleiro. Já te falei dele, não é? Já. Ela deve estar cansada. É natural, não está acostumado a viajar. Na lancha estava com sono. O melhor é a gente ir para casa. Thank you.
Então, até amanhã. Obrigado. Até amanhã. Se não chover, vamos ficar sem luz. Boa noite. Boa noite. O nosso quarto fica ali. Aqui é a cozinha. Pode levar as malas para o quarto. Vou buscar água. O que foi que houve? O que foi que houve? Nada. A luz apagou. Vamos à vila. Quero te mostrar onde fica a venda. Maria, vem cá! Bom dia, dona Cecília. Bom dia. Já conhece minha mulher? Muito prazer. Chegamos ontem. Eu vi, mas hoje a senhora está muito melhor. Ontem a senhora estava tão cansada que nem podia andar. Ela vai se dar muito bem aqui. Para isso, também conto com a senhora. De sonho. Bom dia, seu Zé Amar. Fez boa viagem? Muito bom, obrigado. Como vai a vida, Benedito? Vida de pobre, seu Zé Amar. Muito calor, né? Nossa senhora. Tem dia que os pés não aguentam na areia. É bom para os frutos. Me dá uma dúzia dessas carambolas. Ontem eu estava chegando do sítio quando você chegou. Como vai, Zico? Tudo bem, obrigado. Olha, Marino, às vezes você compra ali naquele empório. Quando é que você vai dar um jeito naquela porta? Quando tiver tempo. Bom dia, minha Marina. Sabe meu nome? Eu sei as coisas. Olha, vou fazer uma reza pra mercê. Você ainda está viva, bruxa velha? Bruxa velha, tua mãe viu o desgraçado assassino? Dera vontade, feiticeira do mafio. Tenho dó de mercê. Vamos. Quem é? É uma velha maluca. Vive fazendo mandinga e desgraçando os outros. Ela fez alguma coisa pra você? É a mãe da minha primeira mulher. Me odeia. Vamos. José Amaro, quando vê a felicidade, fica que nem ouriço. É remorso. Não sei por quê. Ele não tem culpa que a filha dela morresse.
O caso é que ele largou a pobre coitada na Santa Casa. Claro que é jeito, eu tenho pena da mocinha nova. Chico! Preciso de ti para levar esse siri para Iamarina, a mulher do Zé Amaro. Ué, vó, ela sempre disse que não é para mim ir lá. Mas agora tô mandando. Isso para Iamarina é um presente do mar. Se a felicidade manda pro bem dela. Porque tudo que vem do mar é bom para ela. Pode dizer também, faz dois domingos que quase não posso andar. Por causa dos reumatismos. Mas um dia eu vou fazer uma visita pra ela. Não adianta renegar, viu? Tô mandando. Vai embora. O que está fazendo aí? Quem é você? Minha avó mandou um siri para a senhora. Quem é a sua avó? A senhora Felicidade. Mandou para mim? É presente do mar que minha avó manda para o bem da senhora. Porque tudo que vem do mar é bom para a senhora. Mandou dizer também que está com o reumatismo da junta, mas depois vai fazer uma visita para a senhora. Diz para a tua avó que muito obrigada. Vamos lá para dentro. Põe o siri na cozinha. A filha da senhora Felicidade que morreu, era tua mãe? Não, senhora. Era minha tia. Você conheceu ela? Conheci, sim, senhora. Como é que ela era? Não sei, não. Botava sangue pela boca e depois foi-se embora. Estava sempre chorando. A senhora não sabia? Sabia, sim. Senta. Tira o chapéu. Quer um pedaço de bolo? Foi a senhora que fez? Por quê? Gosta? Eu me peno por doce. Feito. E a sua senhora, como vai? Muito bem. Já se acostumou aqui na ilha? Está certo. Ela não acha isso um pouco triste? Cuide sua vida, ouviu? Parem com isso! Jeito Zé Amaro da dormir na cozinha. Qualquer dia ele estoura. Até parece que entrou areia na vida dele. Boa jogada do atacante Turquinho. Ele enganou. Vai ver que foi mandinga. Para
Arranja-se daqui! Rua, moleque vagabundo! Viu? Vá para o inferno, você é a bruxa da sua avó! Coxa de batido! Marina! Marina, vem cá! Olha, meus presentes, tudo que as mulheres gostam. Tem até água de cheiro. E você nem abriu a mala em mais de um mês. Eu comprei tudo isso pra quem? Pra uma mulher que não liga pra nada? Não fala, não chora, não reclama, não ri? Tá doente? Anda, diz alguma coisa! Desabafa! O almoço está na mesa. É só o que você sabe dizer. Não tem sangue nas veias. Tá na mesa! Vou-me embora, viu? Com tanta mulher por aí, fui arranjar essa tonta, essa boba, que não serve pra nada, nada, nada. E a ilha inteira está se rindo à minha custa. Não aguento mais. Entendeu? E quer saber pra onde eu vou? Vou pra Santos, viu? E você não diz nada. Não. Não. Eu dou letra na língua. Que barulho é esse? Eu sempre apito quando passo por aqui. Aquela é a Ilha Verde. Lugar de milagres, senhor Alberto. Acontece cada coisa, credo. Assombração? Qual assombração? Milagre de Nosso Senhor. Aí, atrás daquela ponta, são as pedras dos sinos. Sinos? É uma história de Dante, mas verdadeira. Das bandas da Europa, veio um navio carregado de negro, o cativeiro, com uma santa de madeira altas. E por onde o navio passava, as igrejas tocavam o sino, a louvor da santa que era milagrosa. Mas na ilha, o sacristão bebia que nem gambá. E se esqueceu de repicar o sino quando o navio passou. Então a ilha ficou envergonhada. E para que a santa não ficasse avexada, as pedras da praia tocaram que nem sino. E depois nunca mais deixaram de tocar. Eu não estou ouvindo nada. Cruz, credo. É só encostar o dedo e elas tocam como se estivesse na igreja. Olha essa. O velho Benedito que nos contou. Um homem que não mente. Bom dia. Bom dia. Que desperdício. Esse material por aí ninguém aproveita. Melhor que manga rosa. Bom dia. Bom dia, senhor Manuel. Foi passear? Fui à venda fazer compra. Bom dia, dona Marina. Bom dia.
Maneiro na patroa, na toa, que não tem cara não. Patroa no rico, tu no rosto, aí que eu estou a ver. Ixi, mas tu está. Tem notícia do Zé Amaro? Não. Sabe quando ele volta? Não. Zé Amaro. Conheço o Zé Amaro há muito tempo. Não é homem ruim, mas bebe muito, sabe lidar com mulheres. Olha, uma vez... É hoje a festa da igreja? Sei lá. A ele é terra boa. Mas é muito triste para as pessoas que vivem sozinhas. É um crime uma mulher bonita assim abandonada. Não se preocupe, eu sei cuidar de mim. Não me trate assim. Eu sou seu amigo. Mais do que isso. Se estivesse no lugar do Zé Amaro... Mas não está. Sim, mas você é moça, não é? Seu marido está na cidade se divertindo com as outras, nem se lembra de você. Eu não preciso de ninguém. Agora não tenha medo, ninguém precisa ficar casado. Você está muito enganado, me deixa em paz. O peixe está morrendo na beira da praia. Mulher que bebe sozinha e não quer saber de festa. Pra não mostrar que não quer. Pra não mostrar que não quer. Me diga, seu manezinho, que o estaleiro é que é bom. Por que não faz um barquinho de casca de camarão? Assustei, Messi. O que é que a senhora quer comigo? Estou aqui pro bem de Messi. Por que diz isso? Não adianta ter saudade. Saudades de quem? Faz um mundo de tempo que foi-se embora pra cidade. Até parece que não quer voltar mais. Um negócio. Negócio uma obra, senhor. Tá se divertindo nas cafieiras. A senhora não pode falar assim do meu marido. Posso. Não sabe que Dante ele foi marido da minha filha. E depois ele matou ela. Matou sua filha? Por essa luz que me alumia. Coitada da Bentinha. Vomitava sangue que dava dó. Eu estava curando ela, fazendo minhas orações. Eu desarmado me botou para fora de casa. Chamou o doutor Herege Quarelli. E o doutor mandou ela para o hospital para morrer sozinha. Sozinha. Ela e Deus. Um dia ele mata a Messê também. Me deixa em paz. Me deixa em paz. Messê ficou triste. Moça bonita e triste não é bom. Sou mulher velha, sei as coisas. Não sei, não. Na água traiçoeira do mar. Moça que a gente não vê, no terreiro, na janela, tem maldade pra esconder. Homem bom, seu mané, trabalhador. A senhora quer se vingar do Zé Amaro à minha custa? Esse é moça direito, eu sei, mas Zé Amaro não merece. Ele é meu marido. Ele não voltar? Sei. Não sei. Corre na boca do fogo que nem as águas do rio. Será que eles não param de cantar? O que foi? Credo, o que a senhora está fazendo aí? Estou fazendo uma reza para Deus mandar homem bom para Messi. Eu não quero saber nada disso, viu? Messi precisa. Eu não gosto de ver gente moça assim, jururu. Vou rezar uma reza muito forte. Levantei de madrugada, fui varrer a Conceição. Encontrei com Nossa Senhora com seu raminho na mão. Eu pedi o ramo pra ela, ela me disse que não. Eu tornei a repetir, ela me deu o seu cordão. Senhora,
sou peteca. Você tem pinga da boa? Ué, é certeza que não se bebe mais? Ué, seu Zé Amaro, você ainda não largou de mamar? Deixa isso, seu velho. Você também gosta. Um só pra matar o bicho. Então tem que tomar um gole com a gente. Pode convidar seu amigo. É o dono do estaleiro da Ilha Verde. Como é o nome dele? Alberto. Esta é Olivia, mulher toda a vida. Veja só o recheio dessas meias. Dá pro gasto. Que bobo, Zé. Tem partido, deixa o Zé. Não. Você já foi a Trieste? Não, por quê? Eu tô de lá. Ah, eu só viajo nesses barcos pequenos que fazem a costa. E faz um caçarinho em cada porto. Conforme o porto. Deixa de papo. Papo? Qualquer dia eu passo lá na sua ilha. Então você vai ver se tem ou não tem pedra que toca. Não é mesmo? Pedra do centro. Lugar. Pra você ver como são as coisas. Minha mulher nunca quis ver a Pedra dos Sinos. Convidei, convidei, ela nem ligou. Também mulher quando casa não é para ver pedra. Eu já vou. Amanhã tem que pegar a primeira lanche. Deixa de história. Ah, deixa. Você prometeu não voltar, não. Puxa, já é dia. Eu ainda tenho que tomar a lancha. Se algum dia você chatear esses barcos vagabundos, apareça na ilha. No meu estaleiro nunca faltou serviço. Cuidado, vai atrás do povo que armou ontem. Diabo do homem não pesca do outro jeito. E tem uma sorte danada, seu. Mais do que o Manuel na escavação dele. Anda de dar pena. Cismar com mulher honrada é perder tempo. E Zé Amar nem liga, vai pra cidade e se esquece da ilha. Eu é que não deixava minha mulher soltar. Nem eu. Um dia ele se estreba todo. Pronto, dona Maria. Obrigada. Agora vem me ajudar a levar a roupa. Seu Zé Amaro ainda demora, hein? Mais uns dias. Até ele voltar eu ajudo a senhora. Tá certo. Quando a senhora vai fazer compra na vila, eu posso ir junto? Pode. Assim eu levo a senhora de canoa para não passar pela Ponte Nova. Sabe o que é isto? Quer? Então pode ficar comigo. E amanhã de manhã te espero para ir à vila fazer compras. De canoa, hein? Pois estou a voltar desta vez, hein? Nem tanto. O que é que você quer? Tá gostoso esse camarão. Saia! Não sei como vocês podem viver numa casa assim. Afinal, Zé Amaro tem dinheiro. É pena. Porque fora isso, aqui tudo é muito bom. Camarão, a dona da casa, tudo. Mas tudo mal empregado. Ninguém aproveita. Sabe que você tem pernas bonitas? Não,
largue. Não, hoje tem que ser. Eu estou ficando louco. Não posso dormir, não posso trabalhar. Não. Vamos, acabe com isso de uma vez. Não. Saia, canalha. Tá bem. Mas essa brasa não pode durar muito. Eu espero. Saia, canalha. Tem medo de lobisomem? Tenho medo de gente. Você me deixa aqui, sozinha. E ainda pergunta? Você tem razão. Eu sou um idiota. Eu queria voltar logo. Mas você sabe como são os negócios. Hoje uma coisa, amanhã outra. E o tempo passa. Mas agora você não precisa mais ter medo. Eu estou aqui. É amaro que não chega. Pensa que eu sou burro de carga. Patrão, chegou a viagem, não? Primeira noite com mulher, cansa, não? Aposto que só dormiu. Homem velho que vive na chuva não dá pra isso. Patrão não é velho. Eu tô muito bonita, não? Pare com isso! Não vi de canoa. Ah, você está aí? Onde é que você vai? Não quer um cafezinho? Não quero, não. Quer, sim. Bebe, anda, bebe. Milagre. Bicho do mato, burro como tua avó. Bom dia, patrão. Boa viagem, não? Muito bom, obrigado. Até que enfim, hein? Puxa, que cara de enterro. Eu sabia que você ia reclamar. E aqui, tudo bem? Tudo errado. Você me deixou na mão. Eu tinha uma conversa muito séria com você. Em primeiro lugar... Não falemos de negócios agora. Temos tempo. Você anda muito nervoso, mano. Precisa descansar. Faça como eu. Ao passar uns dias em Santos, eu fiz cada farra que nem é bom falar. Mas a melhor foi ontem. Olha, antes de eu ir para a cidade,
Marina estava arisca de dar raiva. Mas agora ficou com medo de perder o marido. E então... Você nem imagina, Manuel. Ei, Manuel. O que foi que deu nele? Ele foi perderosa, não? Ui. Que troço doído. Ai! Está quase no fim. Ou quer que eu deixe a mulher com uma perna só? Hombres bicho mole. Passa, acontece. Pra cantar de gallina não custa. Falta muito. Falta acabar. Trabalho de artista não tem braço. O rabicho é bonito assim? Eu não tenho ninguém. Vai dizer que sou eu? Eu sou por acaso seu? Não sou maluca. Pronto. Está uma beleza. São 50 mil. Por 60, faço mais um desenho. Alô, se eu já sofri que chega. Você não tem vergonha? Onde se viu um marinheiro com uma tatuagem? Faça mais uma bobagem. Bobagem, né? E você por que não manda fazer um avião na barriga? Jô. Como é? Quer ou não quer? Sim, sim. Vá lá. Mas pequeno, viu? Jô vou escolher. Está muito chata. Olha este que gracinha. Dois sinos badalando e por cima de uma mulher nua. Vai ficar mais parecido com um marinheiro. Os sinos são tão bonitos. Sinos? Vá lá. Vou fazer de cabeça. Agora vou ao engenho do Genovês. Na volta podemos dar um balanço nas contas. Você viu o peixe grande que o Toguinho matou na praia do japonês? Sim, mas precisa da bota de parte. Oh, torna súbito. Criança assim mesmo. Que idade tem ele? 5 anos. E a senhora já está esperando? Ainda não, mas queria muito. Filha é espeto, só serve para enfeiar a mulher. Eu não fui buscar aquele chuchuzinho na cidade para estragar com o filho. Filha é bom. Quando o pai fica briaco, o filho leva ele para casa. Para as almas. Saúde. Este ano você está com pinga de virar e romper. Eu vou buscar uma garrafa para você levar. Eu vou com você. Mais um pouco? Vai. Isso passa. Caiçara é gente boa. A senhora ainda vai gostar da ilha. Eu sei. Mas é que me sinto tão sozinha. O Zé Amar é muito bom. Não digo. A senhora precisa se distrair. Distrair? Não falta festa. Hoje tem uma congada na vila. Aproveite. É muito bela. Não vá pensar que eu não dou conta do recado. Não tenho inveja desses mocinhos papangu. Te creio, como é não? Quanto cobra ruim devia estar por aí? É mesmo. Deus te acrescente. Marina! Ela tá brava. Cuidado, flecha! Estou firme. A senhora gostou da minha mulher? Fala pouco, mas é uma mulher e tanto. A bobinha encabulou, hein? Agora que já sabe o caminho, venga sempre. Claro. Obrigada. Muito obrigado por tudo. Sua pinga, ó. Às suas horas. Obrigado. Até outro dia, pessoal.
Marina, vem cá. É, Marina. Você não cumprimenta o Manuel? Precisa tratar bem o nosso amigo, ele anda muito triste. Sabe cantar tão bem? Devia cantar uma mulher. Jejum faz mal. Pra que tanta pressa? Você não gosta de olhar pra uma mulher bonita? Então, por que não olha pra Marina? Fique por aí, não se faça de santinha. Você está caído por ela. Eu sei. E tem razão. São gostosas, sabe? Não fica com inveja. Chega, você está bêbado. Para com isso, amado. Vamos! Confesse que está com inveja. Morrendo de inveja, confesse. Coragem. Dá um beijo nela. Eu fico olhando. Pra que fazer isso só quando eu não estou? Ou será que tem medo da lepra? Não há perigo. Lepra não passa para os filhos. Marina! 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 Olha aqui, eu nunca tive nada com ninguém. Sempre fui direita. Mas agora vou para casa do primeiro homem. Vou para casa do Manuel. Estou farta de você. E nunca mais ponho os pés aqui, ouviu? Marina! Marina! Espere! Muito bem, Marina. Era isso mesmo que você tinha que fazer. Eu já sabia que isso não podia continuar. Esse homem não presta. Venha mesmo morar comigo. Deixa eu tomar conta de sua vida. Garanto que você vai ser feliz. Se você quiser, eu compro o saleiro do Zé Amaro, onde eu largo tudo e vamos juntos para Santos. Mas o que é que há? Você não disse que o Zé Amaro quer morar comigo? Responda, por favor. Diga alguma coisa. Você está toda a redenção. Vamos ver a sair Entre! Messê! Deixa eu dormir aqui sem a felicidade. Como a Vera de deixar? Conte! Eu estou tão cansada, veio correndo. Não tenho nada de a felicidade. Me assustou. Aconteceu alguma coisa? Conte, minha filha, conte! O marvado como ele tinha de ser. Você dorme na cama do Chico. Tá bem? Thank you.
Bom dia, senhora Felicidade. Bom dia. Dormiu bem? Mais ou menos. Quer café? Não se incomode. Vou para casa. De casa? Para casa do meu marido. E muito obrigada. Não faça isso. Aquele homem é coisa ruim, não vá. Espere. Espere. Marina! Desde que cheguei, não tivemos tempo de tratar de negócio. De quem é a culpa? O que me preocupa agora é o barco grande. Prometemos ele para o dia 20. Até 30 pessoal do engenho espera, mas depois... Fica pronto hoje. Nesse caso, estamos salvos. Está procurando sua mulher, não perca tempo aqui. Dormiu em casa da bruxa velha. Vai embora, antes que ele venha. O Zé Amaro não é homem pra mexer. Ele é meu marido. Ela esteve aqui. Fala, minha mulher dormiu aqui. Onde está ela? Perdeu a língua. Quero saber se minha mulher esteve aqui ontem à noite. Quero saber onde ela está. Deixa o menino. Ah, você está aí, negra suja. Quero saber onde está minha mulher. Foi para casa. Fez muito mal. O assassino como você não merece ter mulher. Cala a boca, pé de pato, azarenta. Cachorro sem vergonha. Esse bicho agora! Dá! Então toca, tropão! Tempo perigoso, não? Melhor deixa para amanhã. Qual nada, isso passa logo. Então vamos. Já se perdeu muito tempo. O mar está ficando grosso. O melhor é a gente voltar. Estava com tanta pressa. Mas é que deu medo. Medo uma ova. O motor está falhando. Ah, você é que não está regulando bem.
Eu não disse? Você não examinou o magneto? Tem água? Aconteceu agora. Cala a boca. Cuidar do motor é mais difícil do que dar em cima de mulher casada. Você tem vergonha, não fale mais nisso, viu? Segura a vela que eu vou virar o barco. Deixa me ajeitar primeiro. O que foi que aconteceu? Foi o Zé Amaro. O que é que vocês querem? Por que estão me olhando desse jeito? A culpa não é minha. A culpa não é minha. Bonita não tem sorte. Tem mal olhado. Tem o demônio no corpo. Tá louco, seu? Vamos embora. Pobre do Zé Amaro. Não falem defunto, que já é noite. Era destino, coitado. Descansou. É melhor fazer uma reza pro corpo não aparecer. Vai aparecer. Pra ela. Credo. O inquérito está terminado. O relatório vai ser enviado ao promotor público. Mas desde já posso afirmar que será arquivado em virtude das provas cabais de que a morte de José Amaro de Campos foi acidental. Agora podem voltar para suas casas e muito obrigado pela boa vontade que demonstraram. E não se esqueça de dizer para sua neta que já pode vir amanhã para ficar. Sim, senhora. Por que isso? Porque não quero ficar sozinho. Quando é que você tirou isso? Ah, muito tempo. Nem pode fazer muito mais bonita, senhor marinheiro, com mar na fundo. Eu quero esse retrato. Quanto custa?
Pode fazer também, senhor, com a âncora olhando para a roupa. Eu quero esse, já disse. E não precisa também um retrato para a carteira de identidade? Quanto custa, senhor? Parente do senhor? Não. É um cara que eu conheci. Mora na Ilha Verde. O estaleiro do Zé Amaro de Campos fica longe daqui? Pela praia, obra meia légua. Mas ele morreu. Morreu? Quando? Há uns 2 meses. Poxa, que nhaca. E como foi? Afogado. Caiu do barco. O estaleiro, para quem ficou? Pra viúva e pro sócio. De que lado fica? Siga a praia. Não tem errada. Então você vai embora? Não tenho que lhe dar satisfações. Ah, é assim. É o que você pensa. Acha então que eu sou um idiota? Que eu ia livrar você de um bêbado assim de graça, sem mais nem menos? Que eu ia deixar você ir embora? Era só pregar as janelas, trancar a porta e pronto. Está muito enganada, meu bem. Quem manda agora sou eu. Ninguém manda na minha vida. Não? Isso. Quem matou seu marido fui eu. Nós sabemos. Mas foi você quem pediu. Foi você quem quis. Não foi? Foi sim. Quem é? Bom dia. Ficava muito melhor de cabelos soltos. Quê? Quem é você? Um amigo do Zé Amaro de Campos. Zé Amaro morreu. Já me disseram. Pena, não é? Mas afinal, o que é que o senhor quer? Vem trazer isso para a senhora. Onde encontrou isso? Não interessa. Um dia eu conto. Sinto muito. Vou embora amanhã. Para onde? Olha, rapaz, você já está abusando, hein? Quem é ele, seu pai? Os senhores vão me desculpar. Vou viajar amanhã e ainda tenho muito o que fazer. Vejo você mais tarde. É muito mais bonita que na fotografia. E agora não sei o que fazer. Boa viagem. Muito prazer. Dona Marina, a roupa já está seca. Obrigada, filhinha. É sua, Dona Marina? Não, deve ser do marinheiro que esteve aí. É melhor não mexer. Quanta coisa! Homem louco, não? Puxa, minha mulher é bicho curioso, livra. E agora posso levar minha sacola? Esse fica como lembrança. Quer? É, preciso ir. Então vejo você amanhã. Amanhã estarei longe. Pra que isso? Ah, vá, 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 vá. Ah. Até amanhã. Moço bonito, não? Vamos acabar de arrumar as malas. Afasta, Consolo. Tira a perna, amor. Então não foi embora, hein? Pois é, não deu tempo. É bom a gente pensar duas vezes antes de agir, não acha? É que eu precisava acertar uns negócios. Claro, essas coisas não se resolvem de um dia para o outro. Eu já arranjei trabalho e agora estou mais sossegado. Olha só, está ficando quente. Vamos. Parece de propósito para chatear, mas não é.
Você não deve andar com aquele homem. Ninguém tem nada com a minha vida. Faço o que quero. Tome cuidado, hein? Se você não parar com isso, ainda vai se arrepender. Comigo ninguém brinca. Está ouvindo? Você vai vendo que eu sou capaz. O que é que você está fazendo? Lembra, moço, você está solto, não? Não é da sua conta, seu xerife. Não é para trabalhar para os outros que eu pago vocês. Fui eu que pedi, ele não tem culpa. Você vai dando fora, que aqui só tem serviço para macho, viu? O que é que nós descansamos daquela mão? Ai, minha mãe, descansamos. Faltaram muito, eu vou descansar. Ai, minha mãe, uma saia não sai de passeio encantado. O que é que você acha? Então vamos. Como vai, Chiquinho? Chico é o melhor amigo que eu tenho na ilha. Tá zangado? Chico. Não quer nada conosco. Vamos. Cruz, credo, o que está fazendo? Sabe, vó, queria aprender a fazer mandinga. Tá louco, diabo? Já disse que criança não pode brincar com as coisas sagradas, sabe? Por que que você veio para cá? Você sabe, vim trazer o seu retrato. E por que ficou? Bem, o trabalho está rendendo. A ilha é bonita, tem muita fruta. Conheci gente simpática. Você não tem saudade do tempo em que viajava? Meu pai também era marinheiro. Viajou o mundo todo. Mas depois encontrou minha mãe. Eles ainda vivem? Não. E os seus? Não. Você ainda se lembra deles? Me lembro. Mas faz tanto tempo que morreram. Então era muito pequena? Sim, muito pequena. Gostaria de ter conhecido sua mãe. Ela era alta, bonita, sadia, assim como você? Perdão, eu não queria. Você é um encanto. Ali! Não viu ainda? Está boiando, sabe o que é? Uma garrafa para a planta da Ilha do Tesouro. Nós estamos ricos, Marina. Você tem certeza? Sim. Claro, você não acredita. A gente precisa acreditar nas coisas, senão elas não acontecem. E que tesouro? Barras de ouro. Se usava muito antigamente. Está na direção, vê? Não, não. Eu quero só as joias. Cá. Olha, já vem. Já está chegando aí. Estamos bem pertinho, bem pertinho dela. Vamos embora depressa, por favor. Desculpe se estraguei o passeio. Marina, agora eu sei por que vim para esta ilha. Boa noite. Esse mundo tá perdido, não batendo com viúva. Nem bem morreu o marido, tá piscando pra viúva. Nem bem morreu o marido, tá piscando pra viúva. Ai, ai, tá batendo com viúva. Nem bem morreu o marido, tá piscando pra viúva. Vamos embora. Não.
nada de primeira. Tem o nome de Marina, onde acaba a marinheira. Tem o nome de Marina, onde acaba a marinheira. Uai, uai, que cara de primeira. O seu Roberto te diga, com quem a mulher se casa, o seu Roberto te diga. É, essa é a pra mim. Você tá louco, menino? Vou parar com isso. Cai fora, moleque! Agora nossa firma será a viúva José Amaro de Campos e companhia. E aqui estão os 5 contos que você reclamou. Conte. E antes de sair assim neste vale. Vai comprar um presente para o marinheiro? Mais alguma coisa? Que alívio. Pensei que tivesse ficado muda. Um momento. Nem se pode falar. Afinal, somos sócios, não é? O que é que você quer? Quer dizer que vai casar com o marinheiro. Meus parabéns. E já contou pra ele de onde saiu? Não. Ele já sabe que você tem lepra no sangue? Não. Então eu terei o prazer de contar que seus pais são 2 leprosos. E que você, mais dia menos dia, também será. Se já não é. Vá, vá, não se preocupe. Deixe isso por minha conta. Bom dia. Dona Marina, está? Estava sim, mas não está mais. Saiu chorando, não? Para onde foi? Para lá. Guitarra, dá um pulo na vila e vai chamar aquele marinheiro que eu quero falar com ele. Não me entendo, cara. Já comecei a andar. Já me chupa. Vai já. Você também. O que foi que houve? Vai embora, me deixe. Vamos, por favor, conte tudo. Você não me conhece. Não sabe por que me casei. Nem tem que saber. Deixe-me. Tenha pena de mim. Agora mesmo que não vou. Eu menti para você, Alberto. Os pais ainda estão vivos. Trancados com outros leprosos. O médico disse que essa doença ruim não se herda. Foi tirada dele, Dona Fê. Depois, já era grandinho. Levava uma vez por ano para visitá-los. Casarão grande, sem janelas. É escuro, abafado. Os pais apareciam por trás de um vidro. Minha mãe beijava o vidro, me chamando. E eu também tinha que beijar o vidro. Minha mãe chorava, chorava. Meu pai não. Eu olhava duro, como se tivesse raiva de mim. Por quê? Eu não tenho culpa de não ser doente, tenho. Quando os outros me olham, eu sofro como se eles soubessem. Todas as manhãs, na frente do espelho, eu procuro ver se meu rosto mudou. Um dia, José Amaro foi buscar no preventório. Eu só tinha me visto 2 vezes. Na primeira, eu não reparei. Foi no dia da procissão. Diz que me seguiu. Na segunda, ele me esperou no portão no dia em que ia visitar meus pais. Também me seguiu. Dessa vez nos falamos. Ele me tirou de lá. Eu pensei que na ilha tudo ia ser diferente. Foi pior. Todos me olhando desconfiados. Hoje de manhã, Manuel disse que ia contar tudo para você. Eu não queria que você soubesse. Queria esquecer tudo. Tudo que ficou para trás. Não.
Você vai esquecer. Eu garanto. Você conhece a lenda das Pedras dos Sinos? Me contaram. Vamos ver se é verdade. Passe, Marina. Uma vez as pedras tocaram, porque passou uma santa. Marina, estou tocando para você. E esta? Qual é o nome dela? É um símbolo. Não tinha nome. E agora já tem? Vai se chamar Marina. Mas não é desse jeito? Eu vim aqui ensinar umas coisas pra você, Manuel. Você andou falando de gente doente. E agora quem vai ficar doente é você. Saia! Foi minha cara! Não adianta gritar. Todo mundo foi ver o Caiapó. Thank you.
Pedindo socorro de lá. Chico morreu. Caiu na pedreira do bode. Onde? Caiu, ainda está lá. Vou lá ver. Chico morreu. Chico morreu. O Chico morreu. Caiu na pedreira do bode. Vamos lá, vamos. O Chico morreu! Quê? Morreu, caiu na pedreira do bode! Vamos lá! Vamos! Olhe, que é isto? É ferimento de faca?
Menino não caiu sozinho. Foi crime. É isso mesmo. E quem matou foi o marinheiro. Eu sei. Quê? Vocês não viram? Vocês não se lembram? Onde eles brigaram no portão e o marinheiro... Sim, é isso mesmo. É verdade. Eu vi. Foi ele mesmo. É mentira. Se ela quer defender o homem dela, você aí não se meta. A mulher também lá. Senão eu conto pra gente onde você veio. Lembre-se que só eu sei. Todo mundo vai saber que você... Assassino. Fugiu. Se esborrachou na pedra do sino! Vamos, pessoal! Não deixei de cair em tentação no lugar do malandro. Deus te acompanhe. Deus te acompanhe. Thank you.
vocês podem entrar. Não tenha medo. Chico morreu pro bem de vocês. E se cada um gosta do outro de verdade, o mundo protege. Thank you.